Uma amostra de fotografias do Holocausto revela um capítulo pouco conhecido da história da Alemanha nazista. O drama e o sofrimento das testemunhas de Jeová. A exposição com quase 400 fotos chega ao Rio depois de percorrer vários países. Na entrada da exposição, uma réplica do portal que ficava nos campos de concentração da Alemanha. A frase em alemão dizia, o trabalho liberta. Mais de 10 milhões de pessoas perseguidas pelo regime nazista e levadas para os campos eram submetidas a trabalhos forçados ou simplesmente exterminadas. A maioria judeus, mas também ciganos, homossexuais e todos aqueles considerados inimigos políticos de Adolf Hitler. Aqui uma réplica de um forno onde corpos eram cremados, onde pessoas eram queimadas vivas. A exposição destaca a perseguição dos nazistas a um grupo específico, as testemunhas de Jeová. Nos campos, elas eram identificadas por este símbolo no uniforme e por isso ficaram conhecidas por triângulos roxos. 2.000 testemunhas de Jeová foram mortas porque se recusaram a assinar este documento, apoiando a ditadura de Hitler e abrindo mão das convicções religiosas. Um capítulo da história que poucas pessoas conhecem. É uma coisa assim bem densa da dimensão do que foi o Holocausto, né? É muito necessário que a humanidade, não só os brasileiros, mas toda a humanidade, conheça o passado para não repetir esses erros. A exposição Triângulos Roxos traz fotos históricas, muitas de vítimas do Holocausto. Registros que vão de 1914 até o fim da Segunda Guerra Mundial, 1945. A mostra já percorreu mais de 10 países e esta é a primeira vez que está aberta ao público aqui na cidade. O nosso público-alvo é exatamente os jovens, porque os jovens precisam aprender a dizer não à violência, precisam aprender a dizer não a uma série de coisas erradas que nós estamos vendo na sociedade. A exposição Triângulos Roxos pode ser vista na Biblioteca Central Gragoatá, no campus da UF, em Niterói, de 8 da manhã às 8 da noite. Até o dia 1º de outubro.